Oh, amigo. Oh, amigo. Como é que é? Está em ser melhor, tu não é? Como é que é? É verdade. Yeah. Como é? Yeah. É. Não, na cara, não. Alô, tá a banheira? E pita, pana. Tá a mamá, cara. Alô, mamá? Venha, venha. A mamá, rica, repica, suata, tua mãe, que dá uma, que dá um, que dá um. Alô, mamá, que ué? Tá a pôr, que não, cara. Ô, Lima. Tá, porque eu vou problema, que não, mamá. Oh. Que não ligar ali, olha. Ah, bacana. Ah, mas na cu, não ligar. Onde mela na cu? Olha, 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 Na, na, na.